contando aqui a história das fake news, como é que elas sujeitam a pessoa a uma realidade paralela da qual ela não se livra, se não fizer muito esforço, viu, Pierpaolo? Principalmente os mais idosos, que têm menos familiaridade com tecnologia e menos meios para checar as informações que recebem. Mas é muito deletério o efeito da exposição a fake news, viu? Estava dando exemplo aqui de casa, né? E, bom, deixa eu te perguntar uma coisa. Começar aqui dentro da sua área de expertise. Ontem o André Mendonça mandou para o lixo 5 representações feitas contra o Bolsonaro por causa daquela fala das venezuelanas. As falas a gente já viu aqui, reviu muitas vezes, estão recheadas de xenofobia, de mentira, de um monte de vícios que, enfim, tornariam aquilo uma peça, um episódio para ser apurado. Mas veio o André Mendonça, nomeado pelo Bolsonaro, e mandou para o lixo essa oportunidade. Esse assunto está arquivado de vez, ou isso, se o Bolsonaro perder, pode voltar à pauta da justiça em outra instância, Pierpaolo? Bom dia, Fábio. Bom dia, Rafa. Só para, antes de responder, fazer coro com vocês. Essa questão das fake news, ela é muito mais grave, porque ela sempre vem acompanhada de algum fundo de verdade, né? Então, alguém, quando cria uma fake news, ele sempre pega um pedaço de verdade, distorce essa verdade para transformá-la em uma mentira. Então, ela vem com uma carga de possível credibilidade que faz com que a pessoa acabe aderindo àquilo, né? Então, é uma manipulação de notícias, é uma manipulação de fatos e realmente é muito grave. Importante que o Poder Judiciário esteja ajudando a combater esse tipo de prática. Em relação à questão do Bolsonaro, em relação à fala, lamentável fala dele, referente àquelas meninas e àquele contexto, veja, depende muito da situação e do arquivamento. Tá? Esse arquivamento específico, ele pode se dar pela inexistência de crime. Então, se o ministro Supremo entendeu que ali não há indícios de crime, isso é arquivado definitivamente. É o que a gente diz que faz coisa julgada material. Eu não posso reabrir aquela investigação, não posso reabrir aquela acusação. Por outro lado, se ele entendeu que falta naquela representação algum dos elementos formais necessários para ela seguir adiante, se ele entender que não está bem provado, que precisam de mais diligência, de mais investigações para entender o contexto naquilo que foi falado, ou se ele entendeu que, na verdade, quem fez a representação não tinha legitimidade para fazer, isso fica em aberto. Ou seja, surgindo provas novas ou superado esse vício formal, então é possível continuar investigando, é possível buscar a responsabilização do presidente da República. Então depende aqui da situação, depende aqui do contexto em que se deu esse arquivamento promovido pelo ministro do Supremo Tribunal Federal.